Era uma vez uma menina determinada, batalhadora, extrovertida. Uma menina que, como todas as outras, sonhava também em encontrar seu grande amor. Mamãe Zieide. We keep this love in a photograph. Eis que um dia ele aparece. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing. Papai Fábio. Time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. O amor aconteceu. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul, and it's the only thing that I know. We keep this love in this photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes were never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still. Se envolveram, se apaixonaram e decidiram caminhar juntos. Passaram a viver os melhores momentos de suas vidas, mas o melhor mesmo estava por vir, pois Deus resolve surpreender. Dia 27 de maio de 2015, às 15 horas e 35 minutos, chega ao mundo. O pequeno Ryan Arraes de Melo.
precioso que ganhei de Deus, minha estrela da manhã. Não vá, não, não, não vá achar que alguém te esqueceu, pois não há. Não, não, não há alguém que te queira mais. Que coisa mais linda! Felizes para sempre. Não pode agradar mais do que isso. Uma família grande e feliz é como a vida deve ser. Então onde está sua família grande e feliz? Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito num universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morado em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro os sorrisos e os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar, e sim sobre cada momento, sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo pra ter sempre mais, porque quando menos se espera a vida já ficou pra trás. Segura teu filho no colo, sorria e abraça os seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro prestes a partir. Pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro os sorrisos e os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Rian, quando chegou, logo inundou de amor os corações de todos ao seu redor. Um pequeno bebê que, sem dizer uma só palavra, invadiu, acolheu, aconchegou a todos com seu jeitinho encantador. Ainda ontem, foi seu primeiro choro, que trouxe consigo a mudança e o aprendizado para seus pais. Um presente tão precioso de Deus, que parece ter sido feito de uma nuvem e com asas de anjos, pois os olhos e cachinhos vieram realmente como de um. Hoje, com 2 anos de idade, Rian é alegria, é orgulho, é vida para seus pais.
E o passar dos dias só fez provar para eles que existe sim amor verdadeiro e incondicional por alguém. Sorria e abrace seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem bala parceiro e a gente é só passageiro, precisa partir. Parabéns, pequeno Rian.